Bom, vamos lá. Nesse vídeo eu vim trazer algumas dicas para você que quer fazer com que a sua bateria dure mais. Vários smartphones têm esse problema, não porque o smartphone está com um problema, assim, no sentido de veio com defeito, a bateria não está durando direito, mas porque o smartphone tem uma bateria pequena, ou porque o smartphone é muito potente, e aí a bateria não é, né, de acordo com a potência dele e acaba durando bem menos. Eu tive esse problema com o celular que eu peguei alguns meses atrás. Que eu usei por um bom tempo, que foi o OnePlus 3T. Ele é sensacional, porém tem esse grande problema da bateria. Não durava muito, eu tive que usar alguns apps, na verdade um app, e resolveu o problema. Então, isso que eu vou passar para você aqui vai te ajudar a economizar bateria, tá bom? Na descrição eu deixei dois links, link aí do sorteio que está ocorrendo no canal, sorteio de um smartphone Android e de uma câmera Wi-Fi, e o link de um vídeo que saiu no canal mostrando um smartphone muito potente, que roda qualquer jogo, com 4 GB de RAM, 64 GB de memória interna, muito bacana. Então, links na descrição. Vamos lá para a primeira dica. A primeira dica é para quem não quer baixar app, para quem não quer baixar nada do tipo, tá? Você vai vir aqui em configurações do Android. Esse menu aqui de configurações do Android está um pouco diferente, porque eu estou usando no momento um Xiaomi, e aí eles modificam bastante o Android, mas dá para passar as dicas para vocês também normalmente, tá bom? Primeira coisa que você vai precisar fazer é vir aqui em sobre o telefone e vai ter essa opção aqui, número da versão. Tá? Você vai tocar 7 vezes nesse menu até ativar a opção de desenvolvedor. No caso aqui na Xiaomi, nos aparelhos da Xiaomi é um pouco diferente. Se eu não me engano, na versão da MIUI que você ativa, ó, é por aqui, ó, 7 vezes na versão da MIUI, tá? Então é por aí que funciona. Depois da sequência você vem aqui em configurações adicionais, no caso da Xiaomi, e vai procurar pela opções de desenvolvedor. No caso, se o Android é puro, não tem muita modificação, essa opção do desenvolvedor fica acima ali do sobre o telefone, sobre o Android, tá? Então é bem tranquilo. Show de bola, você vai descer e vai encontrar uma opção chamada desenho, tá? Vai ter aqui, ó, escala de animação, janela, eu coloquei desligada, transição desligada e animator desligado, tá? Desativado. Isso aqui é muito legal, ele deixa o Android com vários efeitos, mas deixa o Android mais sobrecarregado, né? Ele usa mais memória RAM, mais processamento, mais GPU, e aí automaticamente deixa o Android mais lento e automaticamente consome mais bateria. Então desliga isso aqui se você quer que sua bateria dure mais. Então essa é a primeira dica. A segunda dica é para quem tem celular da Xiaomi. Vou passar rapidinho porque nem todo mundo tem, eu sei. Você vem aqui, ó, bateria e performance. E aí você vem em configurações da energia, você vai deixar no balanceado. Assim ele não vai ficar lento, mas também não vai ficar, né, mais rápido possível. E aí vai economizar energia, tá? E animações do sistema, você vem aqui e coloca ocultar animações do sistema. Essas animações do sistema são animações da MIUI. Você desativa, coloca ocultar. No meu caso aqui eu coloquei desativado. Se você mostrar, ó, pode deixar o dispositivo mais lento. Automaticamente consome mais bateria também, porque vai consumir mais RAM, mais processamento, GPU e tudo mais. Então essa é a segunda dica. Tá bom? A terceira dica aí envolve aplicativos. Deixa eu apagar isso aqui. Você vai digitar aqui na Play Store 12. Você vai encontrar esse aplicativo aqui. Esse aplicativo que eu usei para resolver o problema do OnePlus 3T, que a bateria não durava muito. Tá? Esse aplicativo aqui é sensacional. Inclusive, vou até instalar ele aqui. Enquanto ele instala, eu vou mostrar outros apps que eu separei aqui. Tá? E o segundo app que eu quero mostrar para vocês é esse aqui. Ó, inclusive, ó, vou deixar um tempinho parado ali, dá uma olhada no nome, aí você pega o nome e procura na Play Store caso você queira baixar, tá? E tem o outro também, Battery Life Aku Battery, né? Enfim, esse app aqui, ele é interessante porque ele não é um app que vai trabalhar no sentido de aumentar a duração da bateria, fechando apps, fechando coisas assim, não. Ele é um app que trabalha na vida da bateria, vida útil da bateria, saúde da bateria. Ele te dá dicas, sugestões do que você tem que fazer para melhorar a qualidade da sua bateria, a saúde da sua bateria. Automaticamente, a sua bateria ficando mais saudável vai durar mais e você não vai ter problema de bateria lá na frente. Então esse app aqui é muito bom, tá? É muito bom mesmo, tá? É realmente bem interessante. E ele também ajuda aqui no carregamento. Ele indica que você carrega até 80% e retira da tomada. Segundo esse app aqui, é o mais interessante de se fazer para melhorar a qualidade da bateria, a saúde da bateria, tá? Então esse é o segundo app. O terceiro app é o Battery Life. Esse sim, ele atua fechando apps, tá? Esse app aqui é o Kaspersky Battery Life. Então ele é muito interessante.
E ele simplesmente faz o seguinte, ele vem aqui, te mostra quais apps estão consumindo mais bateria e você manda finalizar esses apps. E aí a sua bateria automaticamente vai durar mais. É muito bom. Ó, instalou aqui o app que eu falei para vocês, que é o 12. Esse app aqui é o melhor de todos, tá? Com certeza é o melhor de todos. Ele tá pedindo aqui para desativar o brilho automático e tal. Eu não vou mexer nisso agora. Mas basicamente o que ele faz? Você configura aqui o 12 e aí ele desliga todos os apps que ficam rodando em segundo plano no celular quando você bloqueia o smartphone. Rodando em segundo plano no sentido de ficar conectado à internet. Então tem o YouTube que toda hora fica conectado à internet, tem o WhatsApp que toda hora fica conectado à internet. Isso aí vai consumindo muita memória, bateria, desculpa. Principalmente se ficar conectado no 4G. Aí a bateria vai que nem água. Então isso aqui é muito bom. Lógico, você pode colocar exceções. Por exemplo, o WhatsApp vai continuar rodando normal, em segundo plano enquanto estiver bloqueado. O celular estiver bloqueado. O YouTube também, mas você pode bloquear os outros apps, então é muito bom. Tá bom? Essas são as dicas, é bastante coisa, eu sei, mas aplica aí o que você achou mais interessante. Lembrando que os links que eu falei no começo estão na descrição, o link dos vídeos. Eu fico por aqui, um grande abraço, até o próximo vídeo.